Geralt, logo quando estava começando a sentir sua falta. A Ilha Tarrafa está livre da maldição. Conseguiu persuadir Graham a ir até a torre com você? Mencionou que havia uma bubônica envolvida? Ele sabia dos riscos, mas também ouviu muitas histórias sobre amor verdadeiro, do tipo em que beijos desfazem feitiços. Não consigo deixar de achar que isso deu a ele coragem. E? Terminou bem? Depende de como você olhar para isto. A maldição está desfeita. O espírito de Annabelle está em paz, mas Graham está morto. Pobre rapaz. Mesmo assim, ele provou que o amor verdadeiro pode ser mais comum do que muitos presumem. Uma coisa está me incomodando. O quê? Annabelle disse que Alexandre estava estudando doenças. Ele mencionou Catriona. Você sabia disso? Todos os magos sabem disso. Alexander era um epidemiologista conceituado. Eu daria qualquer coisa por uma oportunidade de estudar suas anotações, mas ele as guardava zelosamente. A lâmpada. O que você quer fazer com ela? Como disse, pode ficar com ela. Não acredito que vou mais precisar dela, já que a ilha foi purificada. Na verdade, me arrependo de não ter ido com você. Talvez possamos compensar aquele tempo perdido agora. Certo. Hora de ir embora. Talvez você possa ficar só mais um pouco. Há um pequeno favor que você pode fazer por mim. O que é? Eu fiz um pedido de algumas substâncias de Novigrad. O comerciante deveria ter chego aqui ontem, mas ainda não chegou. Pode ver o que aconteceu? O pacote é bastante importante para mim. Por que não? Se ele estava vindo de Novigrad, ele deve ter passado por Ramo Negro. Vou verificar a área. Ah, obrigada. Serei eternamente grata. Pedir algo do bruxo, adivinho, deve. Um serviço de bruxo, sabes bem. Do que precisa? Diga. De homem que não teme o mal. É do que o adivinho precisa. A cerimônia dos antepassados se aproxima. Temos rituais a realizar. Almas errantes a fazer emergir. As amaldiçoadas também. O círculo temos de proteger dessas desgraças. Não posso ajudar agora. Mas nós sozinhos não podemos manter o mal longe. Há uma guerra. O sangue de homens banha a terra. Os malditos sobre ela erram em grandes números. Considere, o curandeiro vai te pagar. Caso precise dele, o curandeiro em sua cabana você irá encontrar. Afogadores e uma bruxa aquática, meus favoritos. O
largas e pesadas. A carroça de um mercador. É, mercador viajando por Velen sozinho. De jeito nenhum isso ia acabar bem. Restos, cortes de carne, catoblepas. Imagino que feitiço precisa disso. O pacote ainda está intacto. Humano, mas não uma nada mais. Não pode estar longe. Imagino não como teria sobrevivido a esse aqui. Escondeu e esperou por ajuda, que nunca veio. Essa é a Velen que conhecemos.